Eu só trabalho com dinheiro alto. Mano, não vem querer seguir meus passos. É que eu faço parecer fácil. Agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do Marfim. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários pilates. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do Marfim. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários pilates. Entrando em alto mar, olha o tubarão. Na sua piscina, mergulhadão, a mais de 100 no jet. Eu e ele é flex. Minha lente de mergulho é minha Juliette. Vi na garupa do jet, vou da minha 300. Sua bunda balança, baby, câmera lenta. Na garupa do jet, vou da minha 300. Sua bunda balança, baby, câmera lenta. Cabelinho na régua, trajadão. Chuva de pepeca, malvadão. Enche o copo dela, embrasada no baile de copão na mão. Acelerei no jet ski, 300 por hora. Se eu mandar um papinho, ela vem agora. Ela sentando pra mim. Ei, mano. O cara tá pipocando no WhatsApp aí, você tá vendo aí, ô Isaac? Eu tô vendo aqui, ó. Rapaz, meu celular tá apitando toda hora, mano. É, que isso? Tá, o negócio tá falando de alguém. É, o lá no grupo. Tem mais de 55 mensagens, velho. É, os caras tão... O pessoal tá animado lá no grupo lá, que vai ter uma corrida hoje. É, corrida? Vai ter um evento aí. Vai ter um evento aí na corrida, pô. Os caras vão correr aí, tá ligado? Olha, eu vou te passar a localização no teu WhatsApp. Eu tava pensando em colar, mas eu não vou poder, não. Não, eu não posso, cara. Eu vou ter que sair com a Raquel. Eu também tenho estragado. Bora, Lucão. Não tem como não, mano. Tem que lá ver umas paradas da oficina lá, que eu não posso deixar pra amanhã, não. Tá ligado? Eu vou, porque corrida, você sabe, né, mano? Tô ligado. Vou lá dar uma olhadinha, mano. Acaba mais cedo, eu dou uma colada lá, tá ligado? Eu vou tomar um banho aqui e sair com a novinha. TV pensa. Mas beleza, então, antes eu vou passar ali na lojinha ali. Valeu, galera. Falou, falou.
que aconteceu aí, doidão? Mano, acidente, velho. Nossa, mano. Ixi, ixi, ela tá pegando fogo, velho. Não, o quê? Ah, não, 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 não. Vamos, vamos, vamos. Mete pé, mete pé, mete pé. Vem. Vambora, velho. Nossa. Nossa. Aí, doidão, só não dorme, beleza? Caraca, tá perdendo muito sangue. Nossa, aí, doido. Velho. Segura aí, ó. Nossa senhora, acho que tem alguma coisa aqui que entrou, velho. Das ferragens, velho. Nossa senhora. Mano, só segura aí, mano. Só segura aí pra estancar o sangue, tá ligado? Nossa, mano, será isso aí, velho? Mano, o evento acho que é eu, velho, que ia correr com o cara lá, velho. Por isso que deu esse ruim aí, mano. Caraca, doidão, nossa. Que merda, velho. Deixa eu acelerar, velho. Acelera aí, velho. Caramba. Calma aí, doidão, calma aí, doidão. Tá tudo embaçado, doido, nossa, mano. Eita, caramba, mano, caramba. Cabeça. Foi uma pancada muito forte, doidão, foi uma pancada muito forte por isso, entendeu? Nossa, quem fez isso, cara? Nossa. Mas relaxa que a gente tá chegando, doido, a gente tá chegando. Nossa, mano. Você conhece o cara, mano, que você tava correndo? Conheço, velho, não, é um cara novo lá da faculdade, velho. E aí eu tava tirando a revanche com ele, velho. Mas ele não ia fazer isso não, velho, né? Não é papo dele não, o cara até que é susto, mano. É outra pessoa, velho. Nossa, sabotaram o seu carro, você falou. Aham. Nossa, faltou freio e ainda estourou os pneus, velho. Na curva, mano. Caraca, doido, na moral. Fizeram na maldade, viu? Fizeram na maldade então, mano. Com certeza, velho. Ai, se faltou freio porque foi na maldade, velho. Nossa, mano. Nossa, velho. Acho que fazer o contorno aqui, mano. Nossa, mas de qualquer jeito aí, velho, mas acelera esse carro, mano, por favor, velho. Nossa, tô indo, pô, relaxa. Nossa, tá doente demais, velho. O negócio é que tem que segurar aí, mano, tem que apertar aí, mano, por causa do sangue, velho. Não pode vazar muito sangue não, doidão, senão você, mano, vai acabar desmaiando. Eu acho que, mano, alguma parada entrou nas ferragens aqui, velho, na moral, velho. Caraca, mano, na moral, caraca, tá saindo muito sangue, doido. Minha perna pra cacete, velho. Nossa. Caraca, que merda, velho. Puta merda, mano, minha cabeça tá doendo, velho. Ai, nossa, tá ficando escuro, velho. Desgrama, velho, relaxa, mano, relaxa, velho, relaxa que a gente tá chegando. Escuro, ai. Calma aí, doidão, acorda, doidão. Ai. Acordou? Ai. Aí, doidão, tamo chegando, é aqui, ó. Nossa, quanto sangue. Nossa senhora. Nossa, quanto tempo eu dormi, cara? Nossa. 5 minutos, mano. Vamos descer. O que aconteceu? Consegue? Segura, mãe. Ele sofreu acidente de carro. Eu vou chamar o doutor lá. Doutor. Calma aí, doidão. Vai devagar. Ai, caraca. Na moral, velho. Nossa, consegue entrar aqui, mano? Nossa, acho que eu... Talvez, mano. Pera aí. Mano, me ajuda aqui, velho. Calma, mano. Se apoia em mim. Caramba. Caramba. Volta aí, rapaz. Nossa. O que aconteceu, seu paramédico? Vamos até a maca. O que aconteceu, rapaz? Nossa, mano, acidente, doutor. Não. Vamos mandar aqui, rapaz. Nossa senhora. Vem. Ai, mano. Nossa, doutor. Acho que tem uma parada dentro de mim, velho. Calma, vamos olhar direitinho. Respira, calma. Pode entrar. Vem. Que droga. Tá sem sangue. Nossa, pra onde? Pode entrar naquela maca ali, ó. Ai, que droga. Se apoia. Nossa. Vou tirar essa aqui, ó. Vem cá. Isso aqui, doutor, beleza. Eu vou preparar a sala de cirurgia lá. Ô moleque, calma. Eu quero ficar vivo, doutor. Calma, rapaz. Fica bem, rapaz. Vamos com cuidado, doutor. Calma aí, rapaz. Pode ficar tranquilo aí que não vai dar um jeito. Isso mesmo. Calma, respira. Tá, então.
mal, entendeu? Ai, tá muito mal. O doutor lá falou que ele teve umas colisões lá. Ai, quebrou alguns costelas. Ai, caraca. Ai, ai. Tipo, não afetou nada, entendeu? Ai, tá muito grave. Mas será que... A minha... Ele veio com umas ferimentos expostas, entendeu? Não, foi muito grave. Foi um pouquinho grave, viu? Por pouco que ele não... É, não falei. O que você tá fazendo aqui, Duda? Eu posso ver um pouco. Se tiver acordado, né? Ai, cara, que cama ruim, cara. Vem aqui, me acompanha aqui. Caraca, velho. Ô, garoto. Oi, doutor. Oi. Tá bem. Tem visita aqui pertinho, tu pode atender a visita? Ah, acho que eu consigo, cara. Acho que eu consigo. Qualquer coisa, só aperta no botão ali, tá bom? Que nós vamos vir correndo. Tá bom. Pode deixar, doutor. Enfermeira. Tá aí, ó. Ai, que dor, cara. Drax, o que aconteceu? Você... É, na medida do possível, né, cara? O que aconteceu? O que você meteu das vezes? O que aconteceu? Ah, eu não sei, Mia. Eu acho que... Só voltaram pra mim, cara. Alguma coisa aí. Alguém tá contra mim ainda. Eu acho que um inimigo antigo, alguma coisa assim. Você tem que parar de achar que tudo gira ao seu redor. Já te falei isso, cara. Oxe, o que tem a ver? Mas. Você bateu o carro? Tipo, ninguém fez nada pra você. Oxe, meu carro foi sabotado, doido. Você nem sabe da parada. Ai, meu carro. Quem te falou isso? Nossa, não me estresse não, velho. Tá até doendo aqui, cara. Meu carro foi sabotado, velho. Eu tava de boa na curva do nada, e faltou freio e os pneus estourou, os quatro juntos. Ultimamente você tava perdendo umas corridas, pelo que eu sei, né? Então. O que tem? O que tem? Você devia ter feito algo errado, sei lá. Eu errar? Minha garota, eu posso até perder, velho, mas eu não tava errando muito, não. Tá, eu tava. Mas nessa eu não errei, não, velho. Não errei, não, entendeu? Aconteceu, mas, meu. Você acha que ela tá mentindo? Olha como eu tô aqui, velho. Não preciso disso não, cara. Ai, caralho. Nossa, que dor, velho. E ó, entendo uma coisa. O moleque lá me salvou. Se ele não tivesse me salvo, tivesse salvado minha vida, já era, cara. Já era. Eu estaria morto agora. Você entende isso, cara? Nossa. Olha, o doutor me falou um pouco sobre o seu caso. Vai ser difícil de se recuperar e tal, mas... Olha aqui. Eu sei que a gente... Não vem o caso agora, mas quero saber que eu tô aqui porque você precisar, tá? Precisa se recuperar e tal. Ai, tá. Eu quero te ajudar. Na real, acho que eu não preciso de nada, não. Tá tudo suave, tá ligado? Eu acho que, mano, acho que repouso aí, hospital e fala tudo que o médico quiser aí, eu vou. Se Deus quiser, eu vou sair daqui, véi. Tá legal, então. Entendeu? Mas se cuida, tá? Fica bem também. Tá bom. Vou tentar, né? Vou tentar na medida do possível aí. Você também. Vai pela sombra. Acho que... O quê? Que... Vai ser meio difícil, sei lá. Vou ficar um tempo longe de você também. Apesar que a gente já tá um pouco longe um do outro, né? É, bastante, eu diria, né? É. Você deve ficar aqui quanto tempo, você tem noção? Cara, não sei, velho. Pelo menos um mês, eu acho, cara. Eu acho. É. Logo eu tenho umas coisas pra resolver, então. Sei lá. Tá certo. Não, vai nessa aí, vai pela sombra, se cuida. É, eu sei que você vai se cuidar. Você sabe se virar sozinha. E ora por mim lá que eu vou ficar de boa, tá ligado? É. Regina deve vir te ver, tchau. Regina? Oxi. Ué, como ela diz isso se ela é amiga dela? A Arapola tá achando que só eu sou zoado. Como assim? Será que ela tá sabendo de alguma coisa? Ah, mas também eu quero que se ferre. Eu só fui educado, cara. Porque eu quero que essa menina vá cagar também. Ela, a Regina e todo mundo, cara. Ai, mano. Não posso ficar nervoso, cara. Minha barriga dói, cara. Ai, caraca. Nossa, tô gemendo. Mas quando eu ia cagar, velho? Mas aí? Vamos lá, descansado que é melhor pra nós, velho. Peraí. Ai.